Um clássico diferente, sem a presença da torcida no ginásio Arrudão por conta do coronavírus. Mesmo assim, as duas equipes entraram em quadra com sede de vitória. O último encontro dos times foi há duas semanas pelo Paranaense, em que o Marreco saiu vencedor. No jogo desta terça-feira, o primeiro tempo foi de lances perigosos, mas sem redes balançando. Na segunda etapa, o Galo saiu na frente com o gol de Anderson Negão. Parecia que os visitantes iam dar o troco à equipe beltronense, mas Lolato marcou para o Marreco. O time da casa ainda tentou ampliar, mas a bola parou na trave. Final 1-1. Com o resultado, o Galo chega a 8 pontos em 6 partidas disputadas. Tivemos, acredito, mais oportunidades em contra-ataques, né, do que o Marreco, né? Hoje o Big estava numa noite boa. Mas, no geral, acho que parabenizo a minha equipe pelo resultado, né? Um resultado importante, buscamos um ponto aqui, né? Um clássico, né? E devido às nossas circunstâncias de desfalques, eu acredito que a gente produziu legal. O Marreco se mantém na quarta posição com 4 pontos em 2 jogos disputados. Acho que o volume de jogo me agradou bastante, né? Talvez no final do primeiro tempo nos descontrolamos um pouco, onde damos à equipe adversária 2, 3 contra-ataques perigosos. No segundo tempo, acho que a gente nos organizamos novamente e jogamos dentro da equipe adversária, com várias situações, bola na trave, né, um volume de jogo que me agradou bastante.